Na última semana, você acompanhou aqui no Jornal da Onda que um policial penal foi condenado a 3 anos e 3 meses de reclusão por facilitar a entrada de aparelhos celulares para presos da penitenciária de Formiga. Bem, nesta última terça-feira, um outro policial penal, ele foi preso, também suspeito de levar celular para presos no presídio em Formiga. Equipes do Ministério Público e das Polícias Militar, Civil e Penal participaram da Operação Dorsete. Foram apreendidos celulares, dinheiro e joias. O policial penal Luiz Fernando Richelli de Souza Lima, de 32 anos, acabou preso. Segundo as investigações do MP, ele recebia R$ 80 mil para entregar celulares a presos de alta periculosidade que cumprem pena na penitenciária de Formiga. Em entrevista aos jornalistas Flaviano e Lorena, do Jornal 93, da Rádio 93 FM de Formiga, o promotor de justiça, Ângelo Ancenelli Júnior, falou sobre a investigação e a prisão do policial penal. Nós começamos a investigação em final de setembro do ano passado, outubro do ano passado. A própria Polícia Penal fez o levantamento, como das outras vezes também. Uhum. A própria Polícia Penal que nos trouxe a informação, trouxe um relatório, informando a respeito de indícios de que esse policial estaria entregando celulares para presos aqui do presídio de Formiga. Com base nisso, eu instaurei um procedimento investigatório, pedi o apoio do GAECO de Divinópolis, e nós fomos realizando diligências e angariamos fortes elementos probatórios, muito contundentes, que comprovam a prática dos crimes de corrupção por parte do policial. iPhone ele estava cobrando 80 mil, smartphone 50, 40 mil. E geralmente era um preso de altíssima periculosidade e também com alto poder aquisitivo, Lorena. Faccionados? Provavelmente faccionados e geralmente chefes de orcrins, de organizações criminosas. Preso que paga 80 mil reais para ter um celular, ele tem um alto poder aquisitivo, geralmente ele é de alta periculosidade e ele considera a possibilidade de perder esses 80 mil. Porque pode acontecer uma série de fatores que o policial não consiga entregar o telefone. Então, obviamente, eram pessoas muito perigosas que foram destinatárias desses celulares. As pessoas pensam muito, ah, mas com o celular ele pode continuar as atividades criminosas dele, de tráfico de entorpecentes, tráfico de armas, seja lá qual for o segmento da organização criminosa dele. Mas a maior preocupação é no sentido de que ele, com o telefone, ele pode ordenar a morte de pessoas, inclusive de policiais. Inclusive de policiais penais. Policiais militares, policiais civis. Sim. Então isso causa um risco enorme a todo o sistema. Por isso foi decretado a prisão dele.